Hoje com a história A Primeira Namorada. Acho que eu sou ainda uma das poucas pessoas que tem tempo de cuidar de um pequeno jardim. Tenho minhas samambaias, avencas, minhas rosas, minhas... Epa! Eu acho que tem alguém por aqui escondido no meu quintal. Quem é que tá aí? Sou eu. Eu quem? Sai de trás dessa folhagem, vamos? Eu. Celcinho, o que é que você está fazendo aqui, hein? Eu... O que é que você está escondendo aí atrás? Nada. Me deixa ver. Uma rosa? É. E por que você estava roubando essa rosa, Celcinho? Para dar para uma menina. Desculpe, seu Teófilo. Ela é bonita? Quem? A menina. É linda. E como é que ela se chama? Letícia. Belo nome. Sabe o que significa o nome Letícia? Não. O que quer dizer? Alegria. É a sua primeira namorada, não é? É. Pois você nunca irá esquecer desse nome. Nunca se esquece. Mesmo que você não se case com ela. O senhor se casou com a sua primeira namorada? Não, não. Mas eu me lembro dela até hoje. Soraya! Teófilo! Eu colhi essas rosas aqui para você. Ai, como são lindas! São apenas 11 rosas. 11? Por que 11? Porque junto a você, elas formam uma dúzia. Teófilo, você é tão romântico. Depois ela mudou de cidade, eu nunca mais a vi. Que pena. Ah, mas tinha que ser assim. Mais tarde eu encontrei o grande amor da minha vida. Vamos lá, vamos. Agora vai, vai, vai. Vai levar essa rosa para a Letícia, vai. Vou sim. Seu Teófilo. Diga, seu sim. Será que ela vai ser o grande amor da minha vida? Isso só o futuro vai dizer. Mas mesmo que não seja, você jamais esquecerá. Assim como eu não esqueci. Assim está escrito. Grave-me como selo em teu coração. Como selo em teu braço. Pois o amor é forte. É como a morte. Cântico dos Cânticos, capítulo 8. Versículo 6.